23 do mês de agosto de 2023. Hoje a gente está em Pão de Açúcar. Fazendo registro. Desse vídeo. Como é que tá a feira de Pão de Açúcar hoje, meu irmão? Vamos ver como é que tá. Vamos dar uma volta aqui na feira pra gente ver como é que se encontra a feira de Pão de Açúcar hoje. É feinho, viu? Mas tem saúde. O importante é que tem saúde. Estamos só passando. Escolha o seu Caruaru da sorte e prepare-se para comemorar. Bacia 10, 13 é 10. Aqui tem variedade, quente, rapaz. Aqui é variedade, olha. Aqui tem todo preço aqui, todo preço. A partir de 1, a 2, a 3, a 4 tem aqui.
É tudo da primeira, direto do Padre Vieira. Né, compadre? Tudo da primeira. Mas direto do Padre Vieira. João de Deus e Jorge Cabeludo. E tapioca, bolacha, macaxeira. Aqui tem descascadinha e tem sem a casca. Tapioca. Tapioca, goma. Qualquer coisa você vai pro patrão aqui. Diga seu nome aí, aí. E hoje o campeão é campeão. Se Deus quiser. Hoje você não vai, ó. Chorou direto. Abre na feira. Parece que tudo. Balambau! Chega, freguês! Chega, freguês! Aqui, olha! Pecado maluco. Mas é assim, velho. É vivo. É o garotinho. É Juarena. Cada figuraço. Vai, vai agora aí! Valeu, valeu! Valeu na maçã! Tá acompanhando com a gente? Oi. Domingo, dia 24 de agosto de 2023. Essa feira que a gente gravou na pandemia. E há um ano que a gente não vem aqui, tá? Faz um ano. Alô? Faz um ano que a gente. Oi, Dita. Tá boa? Eu tô. Tá bom, meu irmão. Tá bom, meu irmão.
Diga aí, meu grande. Valeu, Juarez, primeira. Tá bom, né? E apoio, primeira mesmo, Juarez. E aí, César? É. Tá bom, meu irmão? Tá bom, aí, Juarez. Hoje, dia 23, um mês de setembro. Juarez, quem quiser acessar o blog de Juarez, é Juarez Pereira. Você vai acessar o blog dele, você vai ver todas as imagens que ele faz aqui na Feira do Pão de Açúcar. Aqui é um cara que ele sempre continua, sempre com a história da nossa Pão de Açúcar,
da nossa Santa Quadriga do Norte. E aqui eu vou dar uma voltinha com ele até ali para dar uma olhadinha na feira. Viu? Bora, Jota, que... vai, Jota. Eu tava com saudade de tu, vai. Pera aí. Uma feira sem um saldo de tu não presta, mano. Tem que ter. Né? A gente faz a... Eu só não posso dizer teu nome. Teu nome eu não posso dizer, não. Não posso dizer, não, que é feio demais. É feio demais. A gente faz. É o Maria de Fátima. Maria de Fátima. Olha ela aqui, ó. Aqui na moda. Aqui tem de tudo pra criançada, presente. É, uma bola. Lençol, vem pra cá. Tem lençol aí, a Jota? Toalha tem aqui, ó. Tudo tem aqui pra você vir aqui. Tem toalha, tem lençol aqui. Tem toalha, tem lençol. Bainha pra chifre. Tem guarda-chuva. Tem bainha pra chifre. Capa de pinico. Capa de pinico tem também. É a feira de Pão de Açúcar. Uma feira que é de 100% Nordeste. Vai, que sorte. Olha as plantas de banana como é que é enfeitada. Jota, olha que banana grande, Jota. Olha um negócio. Olha, Juarez, o dono do banco da Penha Mole. Olha, as bananas. Como é o nome desse banco? O dono do banco é feia mole, cadê ele? Aqui, ó. Vem pra cá, Jorge, vem pra cá. Tem banca, Jorge, tem banca de roupa também. Tem. Olha, é o banco do homem da feia mole, é ele aí. Como é o nome do dono dessa banca? É o banco do homem da feia mole. É ele, hein? É Zé Tutu. Aqui, ó. Ó, Jorge. Aqui, ó. Aqui, ó. Vai lá, Jota. Aqui, ó. Banca de verdura. Ali também tem mais, ali ó. Tudo tem aqui na feira de Pão de Açúcar. Vem pra cá. Bora lá. Vamos fazer com o Jota agora, bora. Até perfume tem, ó. Tem perfume. Até perfume tem, Jorge. Aqui, ó. O pessoal comprando, passeando. Pro lado de lá, Jota. Quem a gente não foi ainda? Ia salvar vidas das crianças. A banca de alho aqui, ó. Tem aqui banca de alho aqui, ó. Olha, mas, alho, Jota, tem tudo isso aqui, é meu irmão. Tem demais da conta. Demais da conta. Próximo domingo, no Calho Barulho da Sorte. Vai, vamos fazer com o Jota, bora. Bora, Jota. Mete ficha. Olha as plantas bonitas, olha como é que tá por aqui, Jorge. Olha, castanha, até castanha tem aqui, ó. Castanha, banana, manga. Ô, Jota, me diga uma coisa, pra que serve castanha, hein? É, castanha serve para o amor ficar maior. É. As batatas, como é que tá aqui, Jorge? Olha as plantas. Vou até pegar uma, Jorge, vou roubar uma. Era pra eu pegar um cachinho desse. Ei, meu filho, é pra me filmar aqui na Cafumantuzada. Oxê, tu vai levar logo um caixa, Jota? Mas rapaz, é assim, é. Mas rapaz, tá ruim essa feira. Olha a banca de pastel, Jorge. Tá ruim essa feira, não tá? Vai. Esse queijo tá bom, tá, meu irmão? Tá. Ah, Jota, tu vai logo pegando a uva do cara, meu irmão. Olha o queijo aí, gente. Tá vendo? Olha lá. Olha os queijos. Que é de São Bentuno, Jorge. Olha, os queijos. É de São Bentuno, né? De São Bentuno, olha os queijos, olha. Só me dá pipoca. Olha, o lanchinho, Jorge, olha. Esse lanche. É lanche, é? É lanche aqui. É. Olha, claro que o lanchinho, ó. Tudo aqui na modinha. Mas, Jota, tem tudo isso nessa feira, meu irmão? Sim, essa feira, primeiro, é 100% Nordeste, olha. 100% Nordeste. É. Vem pra cá. Bora. Agora, olha. Olha a roupa aqui, ó. Olha a roupa, olha. Ô, Jota, tu veste dessa daí, é? Não, eu visto da outra. Tu veste dessa daí, não? Ó, Jota, é uma calcinha da 742, pra tomar banho pra ela. Tomar banho pra ela. É. Aqui, olha. Zoando aqui, Petinho. Olha. Não roubou, não. Olha a tapioca. Eu mais perto do espetinho, vira do socorro, olha. É. Olha aqui a goma, Jota. Olha, tem goma também, ó. Tem goma aqui, ó. Tem goma. Olha, tem? Tem como? Tudo isso nessa feira, Jorge? Tem tudo isso. Jorge, vamos mostrar outras coisas que tem aqui na frente. Bora mostrando. Mostrando aqui do meu. Vai, mete ficha, vai. Olha as banquinhas de doce, Jorge. Olha, Jorge. Olha as banquinhas de doce. Jota, tu te lembra disso, Jota? É caro, né? O nome disso aí é Jujuba, Jorge. Jujuba. Jujuba aqui. Tá vendo, Jota? Vem pra cá pra tu ver os abacaxi que tem aqui. Vem cá pra tu ver os abacaxi que tem aqui. Alô, vossa! Olha os abacaxi que tem aqui, Jorge. Olha, Jota. Olha pra aí, Jota. Olha as laranjas, Jorge. Olha a melancia. Ô, Jota. Tá vendo? Jota, olha o limão, Jorge. Olha, limão do doce. Esse é do doce. É? Sai daí, ladrão, velho. Vem pra cá pra tu olhando aqui os negócios. Vai. Vai, Jota. Vai.
Vai. Ô Jorge, essa banca que nós estamos aqui agora. Olha o tamanho dos abacates. Olha o tamanho dos abacates, olha. O tamanho dos abacates, olha. Olha aqui. Repara o tamanho das bacias de acerola, Jorge. Olha pra aqui, ó. Por R$5, tá vendo, Larão? Olha, olha as goiabas, Jorge. Olha pra aqui, ó. Pra fazer suco na hora do meu dia, olha. Aqui, ó. Mas, Jota, mas tem tudo isso aqui, tem, é? Tem umas bananas, não tem mais banana aqui, ó. Olha a banca aqui de alface aqui, ó, Jorge, ó. Uva, olha. Olha lá, aqui. Bacia cheia assim, R$4. Tá vendo, olha? R$4 a bacia cheia. Tá vendo, olha? Isso é a feira de pão de açúcar, tá, rapaz. Tá na promoção. É a feira de pão de açúcar, você deve vir. Quem não colocou sua banca ainda de pão de açúcar, tá perdendo por conta que aqui tem de tudo. Tem de tudo. Olha as macaxeiras, Jorge. Olha pra aqui. Jorge. Mas, Jota, tem olha até macaxeira, Jorge. Olha macaxeira, olha aí, ó. Olha. Macaxeira, 2 por 5. 2 por 5, Jorge. 2 por 5? Quilo. 2 quilos? 2 quilos por 5, Juarez. Pelo mas tá vendo? De vem pra cá, chega. Olha a banca de verdura que tem aqui, Jorge, pertinho. Olha a loja, Juarez. Filma aquela loja ali também, vai. Vai filmando aquela loja ali pra tu ver. Onde é açúcar tem de tudo, é a terra mais doce do mundo. Oi, Dita. Você tá boa? Tô não, tô melhor, meu amigo. Eu também tô. Liga pra cá. Tanto, né, Juarez, né? Deixa eu ver se sai aí. Ah, vou colocar Dita. Dita não pode faltar, né, Dita? Pra gente guardar aí. E faz muito tempo que eu tinha visto Dita, e agora Dita também tá na feira, Dita? É, tá pra comprar. Ela tá comprando barato, Jorge, aqui é barato. É barato, é. Aqui é barato. 2 quilos de macaxeira por R$5, Jorge, olha aqui. Nunca foi visto, cara, olha. Aí, ó. Macaxeira. Tchau, Dita. Oi, meu filho. Tchau, meu filho. Vai com Deus. Com Deus também. Olha, vamos pra cá. Olha, chegou outro, chegou outro. Esse daqui é bom, esse é bom. Naldo, do... Naldo do lanche. É, mas o... Deixa eu colocar esse trio. Eu vou botar aqui. Vá. Banana dura aí. Vá. Não, dia 12 vai ter churro de graça pra criançada lá. Dia 12, em frente do colégio. Frente do colégio. Dia 12. É a festa da criança. A festa da criança vai ter churro de graça. De graça pra criançada. E você que tá. Vai só churro. Juarez Pereira. Juarez Pereira, no blog Juarez Pereira, vocês vão ver Beto do Espetinho de Vila de Socorro e Naldo do Lanche, que vai dar muito churro para criançada. E Beto vai bancar quantos, Beto? Espetinho, eu vou botar uns 100, ó. Sem espetinho. Bora filmar mais. Bora mostrar mais a cara de pão de açúcar. Chega. Bora. A cara de pão de açúcar. Era pra estar frente. Valeu. Ai, meu Deus do céu. Chega. Só daqui, Jota. Vá. Olha, gente. Olha, vá. Gente. Aqui, vá. Você veio comprar carne de qualidade. É aqui, ó. Carne de porco, tem ovos. Juarez, olha a salsicha. Vem cá, Juarez. Daqui eu pego, vá. Aqui, ó, mostra aqui. Pra você saber. Esse ovo é de capoeira, Jota? É a terra mais linda do mundo, a terra mais doce do mundo. Olha as carnes de porco aqui, ó. Todo domingo tem aqui, pra você vir aqui e, claro, e comprar o que é bom e mais barato. Vem pra cá conhecer Pão de Açúcar. Eu digo que é a terra mais doce do mundo, eu tenho que repetir milhões e milhões de vezes. Vem pra cá, vem mudar sua banca de feira aqui também, vem negociar, traga seu sapato, sua toalha, seu lençol. Vem pra cá, Jorge. Olha, vai lá. Coisa linda, vai aqui, ó. Olha, carne de boi da melhor qualidade que tem aqui, ó. Carne moída. Olha, carne moída aqui, ó. É com a nossa cachorro coreta. É salete, nossa coreta. Aqui, todo domingo ela tá aqui, ó. Vem à vontade, vem tranquilo. Vem mais pra cá, Jorinha. É muito grande. Olha quem é que tá sentado à minha esquerda aqui. Olha quem é que tá sentado à minha esquerda aqui. Peixe aqui, ó. Um peixe. Tratadinho. Olha o bodinho, ó. Vamos subir. Levar pra casa, chegar em casa. Tem que vir pra cá, é? Não, tem que vir pra cá, porque aqui é pão de açúcar. A gente pode chegar aqui e comer até buchada. Né? Aqui é o mercado público. Aqui é o quê? Aqui é, não, aqui é de buchada. Olha, isso é de buchada. Vem cá, Juarez. Chega. Olha aqui, ó. A banca do buchada. Conhecido buchada marinheiro. Olha aqui, ó. Todo tipo de cereais você encontra aí. Todo tipo de cereais. Sabe, isso é o quê?
É, que tá bom, tá ruim, tá bom, graças a Deus. Quando você quiser comer, quando quiser comer buchada, quiser comer buchada, vem uma pão de açúcar. Comer bala, né, Jorge? Os preços aqui, só tem o feijão buchada, vai dizer. Preto é 8, preto é 8, mulatinha é 10, sorte 10, farinha 7, 8. Açúcar? Açúcar, R$2. R$2 o açúcar, Jorge? R$2 só, Jorge? R$2, não, Jorge? Farinha, olha, tá boa, Jorge, olha, tá boa, olha, aqui é da boa. Farinha boa, tá boa. Ô, Jota, essa farinha é boa pra quê? Pra gente comer com buchada. Comer com bala. Vem pra cá, tem essa barraca aqui, pra gente ver. Ei, faz lá aqui, ó. De doinha, pai, tá? Oi, olha, olha, já pensou, Jorge? Valeu, meu irmão. Já pensou um negócio desse na brasa, Jorge? Vem pra aqui, olha. Na brasa, Jorge, olha isso. Mas, nossa senhora. Olha, Jorge, as cordas da carne dele aqui, ó. Olha, olha. Tudo isso em pão de açúcar, Jorge. A partir de quanto o fim de carne de costela? R$20. R$20, Jorge. Só 20? Vinte quanto a costela dessa aqui, Jorge? Vem pra aqui, coisa boa, maravilhosa. Só 20, rapaz? É, rapaz, vem aqui. Mercado Público de Pão de Açúcar. Centro de Pão de Açúcar, Feira de Pão de Açúcar, você encontra tudo mais barato. Não precisa você ir para Toritama, para Santa Cruz, para Caruaru. Venha para cá, porque aqui tem de tudo você pensar. Pão de Açúcar, eu já disse, é a terra da camisaria, a terra mais doce do mundo. Um abraço a todos que vão assistir esse vídeo. Eu e Juarez Pereira, a gente vamos para a feira agora mostrar mais coisas da feira, mostrar os baldes, as panelas que tiver por ali. O que tiver, o que tiver, o que tiver. Eu sou. Um abraço. Valeu, Toninho. Oi. Olha, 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 olha. Ô, Jota. Oi. Aqui em Pão de Açúcar, você com aquela farinha, como o quê? Buchada. Com bala. É zoeira, meu irmão, é zoeira. Ô, Juarez. Oi. Eu vou falar daqui, vai eu dizer ao pessoal de toda Taquatinga do Norte e região. Esse é o William Moura. Quando chegar no centro de Pão de Açúcar, procura o William Moura. Ele tem um lava-jato que lava seu carro, lava sua moto, na maior responsabilidade. Vizinho ao cemitério velho, aqui na Avenida Bobim Pereira. William Moura, meu amigo velho, aqui. Tá vendo vem você? Pra cá. Tá bom, né, William? Primeiro, meu velho. Beleza, beleza. Tranquilo, tranquilo. Fica com Deus, meu irmão. Vamos terminar aí, Jota, com a feira? Vamos pra cá? Aqui, Juarez. Vai levar aí, ó. Vamos. Oi, Juarez. Tá calibrando o fígado? Carrinha pra calibrar o fígado. Ai, ai, vem com você, Pão de Açúcar. Oi, Jorei. Tá calibrando o fígado? Oi, Jorei. Você sabia que Pão de Açúcar? Sim. Você sabia que Pão de Açúcar? Olha, conceito de relógio é aqui, olha. É. Conceito de relógio é aqui, ó. Deixa eu ver. Troca aí. Pulseira, o pin do seu relógio. Ah, é verdade. Pai. Tudo tem aqui pra você. Viu? É, Jota. É verdade. Aqui é, tem tudo pra você. Só não tem um radialista de Jota Silva. Não, eu não, sou radialista, não. Jota. Ô, Juarez. Jota é uma figura. É o pior radialista, olha, que tem da região. É o pior. Ô, Juarez. Vem dar uma olhada nessa loja aqui, Juarez, pra tu ver. Olha. Pão de açúcar é doce. Olha. Os bonés bonitos que tem aqui, Juarez. Olha. Aqui, ó. Os bonés bonitos, ó. Tá vendo? Olha, Juarez. Sombrinha tem aqui também nessa loja. Já tem um espelho aí, é, Jota? É, tem um espelho pra aqui pra não olhar a cara feia de nós aqui, ó. Pode olhar. Olha, camisa, Jorge. Olha a marca, Jorge. Vem aqui, ó. A almofada, Jorge. Olha, coisa boa, Jorge. Olha o tipo de mercadoria que tem aqui, Jorge. Olha pra aqui, coisa linda, olha. Aqui, ó. Olha. Pra aquele jovem que gosta de ir pra praia, bem sensual. Olha os perfumes, Jorge. Olha os perfumes. Tem perfume aqui, ó. Tem relógio. Olha, até calcinha pra mulher tem, Jorge. Aqui, ó. Jota, eu vou te mostrar uma coisa que eu vi. Diz. Vou te mostrar uma coisa que eu vi. Diz. Olha, eu vou comprar uma dessa daqui pra tu, Jota. Olha. Qual? Olha, não, daqui, quero dar certo dessa não. Daqui, Jota. Dessa eu não quero não. Dessa. Não, Jorge, essa não dá certo não. Dá. Lê pra seu netinho aqui, olha. Coisas lindas, olha. Lê pra seu netinho. Olha aí, ô Jorei, deu um presente à sua esposa, um relógio desse aqui. Um relógio desse? Olha, Jorei. Eu fiquei fascinado por aquela dali. Olha, Jorei. Olha as correntes, Jorei. As correntes lindas, maravilhosas. Bom, mais pra baixo, Jorei. Olha,
pra você não perder a hora de ir pro trabalho, olha. Pra tu botar dinheiro, pega essa carteira aqui, Juarez, compra essa carteira aqui. Ô, Jota, tu não quer aquela não, Jota? Não, não, aquela quer não. Ah, pra baixo da égua, você conversa, rapaz. Ah, tá bom. É pão de açúcar. Olha os óculos, olha os óculos. Vou comprar um óculos. Olha, óculos. Vou comprar um óculos desse. Tu vai, Juarez? Vou. Pra nós ir pra Paraíso do Sul, pra nós ir pra praia, é. Pra praia, não, Paraíso do Sul. Paraíso do Sul, Paraíso do Sul. Ô, Juarez, mostra aquela imagem linda e maravilhosa aqui, ó. Chama Felicidade, ali, ó. Chama Felicidade ali, ó. Tá vendo? Aqui é Pão de Açúcar. A gente vai para o término aqui na feira, rapaz. Muito caju, entendeu? Vamos mais, vai ter um ano aí. Que aqui só tem coisa boa. Ah. Coisa boa. Olha, Jota, tu quer comer bolo? Não, bolo não. Bolo é com Ângela do Bolo. Ângela do Bolo, olha os bolos que ela faz. Ela faz torta, ela faz bolo para aniversário, para casar. Vai. Vai, Jota. Bolo para aniversário é aqui. Só falar com ela aqui. Olha ela ali, olha ela. Olha. Ângela do Bolo. Oi, oi, oi. Olha ela aí, ó. Mas Jota, mas Pão de Açúcar tem tudo, né, Jota? Tem tudo, tem aqui, Jota. Tudo. Olha as bancas. Olha as bancas, Jorei. Se você quiser fazer, se você quiser fazer uma temperada da moda, da boa, vem aqui, ó. Vem aqui, ó. Nessa banca. Vem nessa banca aqui, ó. Todo tipo de raiz tem aqui, ó. Cimento de coentro, Jorei. Tem aqui, ó. Colorado, tempero. Jota, tu sabe algum remédio que se faça com isso daí? Sei. Eu sabe? Sei. Diga um aí, vá. Não, um deles, José, é o bordo. O bordo. Isso daqui é? É hortelã. É não, isso é... É o quê? Isso é impício. Impício, pronto, Jorge, impício, pra tu, isso pra morroia. Pra morroia. Ó, Jorge, o bordo, ó, Jorge, o bordo, olha. O bordo, olha. Pra tá com uma dorzinha de barriga, é. Você pega e vem aqui na banca. Uma ressaca, né? Uma ressaca. Isso é bom demais pra ressaca. Olha, pra temperar a carne. Alho tem aqui, Jorge. Ó, Jorge, olha. Tem pelo. A mulher que gosta de enrolar o cabelo. Olha. Aqui. Já tu compra um desse pra tu, não? Não, eu não trabalho tu não com trabalha isso, com isso, não. Esse aqui é o quê, mulher? Açafrão. Açafrão. Açafrão, Jota. Mas tu não sabe pra que serve açafrão, não, Jota? Eu sei. Ele é anti-inflamatório, serve pra temperar a comida. Olha, Jota. Comida. Ela sabe de tudo, Jota. Sabe de tudo. Jota, pão de açúcar, tem de tudo. É só mostrar daqui, Jota. Vem cá mostrar aqui, Jota. Olha, como é que é o pessoal por esse movimentando. As senhoras de idade, puxando seu carrinho, com a muletinha do lado. Olha lá de cá, Jota. Olha a barraca de pastel que tem aqui, coisa boa. É prego do pastel aqui, ó. Prego do pastel ali, ó. Tá vendo, ó? Prego do pastel. Tá vendo? Vem mais pra cá pra me mostrar aqui o galego da galinha. Chega, chega. Vem cá, Juarez. Vamos entrar aqui? Vamos. Aqui é o frigorífico do galego da galinha. Quem é o galego da galinha? É o lado do mercado público. Olha, os peitos de frango bonito, maravilhoso. Tem umas coisas guardadas ali ainda. Você pode comprar seu miúdo, peito de frango. A galinha já vai cortadinha, viu? Já vai cortadinha. Galera da galinha, lá do mercado público, aqui no centro de açúcar. Olha aqui, meu patrão. Entendeu? É isso aqui. Não vai comprar galinha em outro lugar não, viu? Matriz. Tem na feira também? Tem, não, é aqui. Mas fica na feira. Aqui é a loja dele. É o frigorífico do galego da galinha. Onde você já leva a galinha toda cortadinha pra casa. Não precisa chegar em casa e pegar a faca e pei. Não, aqui já vai prontinha. Aqui é miudozinho. Olha os peitinhos de frango como é bonito. Vem pra cá. Aqui é o frigorífico do galego da galinha. Onde você economiza de verdade. Quem sabe atender o cliente e atender você muito bem é aqui no Centro Pão de Açúcar, ao lado do Mercado Público. Valeu! Você tá bom, né, meu irmão? Tá bom, né? Feira boa, tudo bem. E por aqui a gente vai pegando a parte final deste vídeo com a Feira de Pão de Açúcar. Hoje, dia 23 de agosto de 2023. É. 2023, né, Jota? Verdade, encerrando mais um Valeu. Vídeo. É mais uma apresentação aqui. Grupo.
Juarez Pereira, alô? J. Silva, ah, meu amigo Tefinho. Tefinho da oficina. Grande Tefinho. Chegar valeu, Tefinho. Chegar em Pão de Açúcar, procura o Tefinho na sua oficina, viu? Quem trabalha 100% é ele, viu? Vamos, verdade. Valeu, Tefinho. E aí você viu, eu encontrei Jota por acaso, né, Jota? Na feira fazendo as compras. Isso. Jota tá até fazendo compra. Tô fazendo feirinha. Tá fazendo uma feira. Uma feirinha. E nós encontramos o Jota aí. Jota, como é que você tá, meu irmão? Juarez, eu tô bem, melhor ainda. A gente se encontrou, fazia tempo. Olha, a gente tem que fazer um trabalho e mostrar pro pessoal a qualidade que Pão de Açúcar tem. Então você que tem seu comércio, vem pra cá. E se você quiser falar com o J. Silva para divulgar o seu comércio, você pode ligar pro meu telefone, 96-25-53-70. J. Silva, tô aqui com você. 19 anos em Rádio Filadélfia FM. Sou um comunicador simples e amigo de vocês. Se precisar de mim, é só me procurar. Ou então, entre no blog Juarez Pereira para você ver todas as imagens que esse cara tem feito aqui pelo nosso Taquatinho Norte. Um forte abraço para todos, um bom final de semana e a gente se encontra por aí. Tchau, tchau! Valeu, Jota! E aqui fica a feira no dia 23 de setembro de 24 de setembro de 2023. Valeu! Tá aí as imagens, fiquem com Deus e até a próxima, se Deus quiser.